11 minutos. Arthur tenta a passagem com o Sacha, cobertura do lateral Mikael. Tá aí o Hélio Vieira, experiente técnico do futebol do Rio Grande. Dominou no grande círculo, lançamento, espijou, levou a bola pela direita, bola para o Mikael, invadiu a área, descolou o cruzamento, passou pelo Giovani Gomes. César Magalhães tem espaço para o cruzamento, prefere valorizar a posse de bola, tocando atrás com o Anderson. Na sua perna esquerda, tenta o lançamento para o Andrigo na grande área, não tem muita altura, melhor para o Mikael. Para o Maurício, o Pelotas vem atacando, vem comigo o torcedor, lá pela ponta direita, tocou a bola para o Mikael, entrou dentro da grande área, Douglas Mineiro tentou, sobrou a bola, olha o gol, gol! Abriu lá pelo lado esquerdo, a bola com o William Ribeiro, passou na velocidade, vigiado ali pelo Mikael, coloca essa bola para fora, arrisca de lá, não quer... Lá da intermediária, bola alta para o Sacha, subiu mais o lateral Mikael, insistência do Rowling. Sobrando...
Thank you.